Enfim, mas várias crianças brilharam nas telas com uma aptidão especial, com vocação especial, com talento especial. E nós lembramos delas com muito carinho para vocês. Eu te amo, Willy. Acredito em você. Você consegue. Pode ser livre. Like the River Jordan, and I will then say to thee, you are my friend, carry me, like you are my brother, love me like a mother, will you be there? Thank you.